Fala aí, rapaziada, beleza? Seja bem-vindo aqui no canal Jordan da SP. Aqui é o Jordan. Estamos aí com mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar para vocês a como conectar o celular no rádio original da Vox. Isso aqui serve para Gol, Voyage e Fox. O Fox eu não sei se dá, provavelmente sim. Então vamos lá. Primeiramente, o que você vai fazer? Você vai ligar a chave da ignição, automaticamente já vai ligar o som, correto? Depois você vai clicar em fone aqui e depois em PR. Eu já desconectei meu celular, então não tem nenhum problema. Vou ligar o Bluetooth do celular, parear novo dispositivo. Aí aqui ele vai encontrar. Encontrou aqui, clica, tá pareando. Aí no rádio vai aparecer yes ou no. Clique em yes e no celular você coloca parear. Pronto. Vou mostrar para vocês que está funcionando. Vamos abrir aqui o Spotify, pôr um country. Aí aqui você clica em mídia, já vai para o celular, mídia. Agora vamos pôr aqui um country. Prontinho, só isso. Vídeozão rapidão aqui só para ensinar vocês mesmo. Quem gostou do vídeo já compartilha aí com o seu amigo que tem um sistema original da Vox e ele não sabe como conecta. É isso aí, rapaziada, valeu, é nóis. Se inscreva no canal aí para não perder nenhum vídeo. E é nóis, valeu, fui!